Oi, gente boa! Olha aqui, hoje aqui na Feira de São José do Egito. É, a semana passada não foi possível vir, mas hoje estou de volta, levando a mensagem aqui da feira, certo? Vim cedo para compensar a semana passada, beleza? Hoje já é a terceira feira do mês. Oi. Ei, então os homens da castanha aí, e do pó dela também. Também. Aqui é o homem do churrasco aqui, ó. O milho assado, hoje tem milhão. Tem milhão em casa. Só começando o dia. Oi, bom dia. Olha, e o feijão. A mãe não pode. Olha, orgânico aqui na feira. Dois. Mastruz, banda boa, né? Mastruz, olha o tamanho dessa abóbora. Banana bonita da cota. Oi, bom dia. Olha, olha nós. Olha aí, galera. Parentes, mãe, irmão, tudo tá pra lá. Aí. Cunhada. Eita, lá, sim, lá tá bom, viu? Aqui, ó. Peixes e galinha de capoeira, olha. Aqui no orgânico. E aqui é o rei do feijão. Aí, gente boa. Banana de 6 contos. Tá só começando o dia. Bom dia! Tava não. Olha só! Bora tomar um cafezinho. Obrigado, olha. Olha só, gente. As relíquias do sertão. Feijão, umbu, olha. Macaxeira. Olha, meu filho. Olha o Marlene chegando. Yeah.
aqui, ó. Olha aqui, de 4 pontos. Esse aqui é o hortelã do grande, né? Sem ser do pimenta. Isso ali não sei o nome, mas aqui tá o capim santo, a cidreira. Essa coisa boa. O coco do Marleudo tá seco. Olha o jirimu aqui do Marleudo. É o cururuzinho do Marleudo. É claro, todo mundo animado com a chuva. Agora até as bancas vão estão enverdecendo cada vez mais. Fala, oi, meu filho. Olha, olha que aço. Que cor legal aqui, bom. Ó, a cebolinha, o coentro. Só aquelas coisas boas. As meninas passam lá. Muita mercadoria boa. Essa hora você pega tudo fresquinho, fresquinho. Eita, que hoje são, agora eu estou precisamente às 6:30 aqui na Feira de São José do Egito. Já está desse jeito, ó, 6:30 da manhã, tá? Bom demais, hoje são 17, né? Dia 17 de fevereiro, fevereiro está voando. Devido ao carnaval, para mim que estava só começando o mês. Mas, olha, agora é feijão, com força. Oi. Aê! Olha o velho tá famoso! Olha o produto do velho aqui. A macaxeira, o leite. Aqui ali a goma, aqui a massa para fazer beiju, farinha, xerém, tem de tudo. Olha o véio da feira, o véio tá mais famoso que todo mundo, olha o véio aí, olha o véio aí, gente, só tá encandeado, mas... Na hora que eu fui tirar a foto, tu tá essa mão na frente, olha o véio, gente. Aqui, ó, ameixa, o kiwi. Olha cá, esse melão. Melão de vários tipos aqui. E tá engrossando. A feira já tá com zum zum zum. Hoje tá com cara de feirão. O cantorzinho chega tarde na banca. Olha o cará aqui, ó. Inhame cará. É uma coisa de pouca tradição por aqui. É meio caro quando chega por aqui. O consumo é pouco. Por causa da teia. Ele ficou assim, por causa da teia. É, olha o homem, olha ele aí. Não. É o Lio Produções. Não, ali só é simples demais. Imbu na feira tem bastante hoje, viu? Muito imbu. Ah,
Aê! É o João do Milhão, hoje tem Milhão. Ai, ressuscitou. A terceiro de ouro. Ressuscitou, vis. Cadê o coito bom? Olha, tem do bom aí. Foi? Tava a menina. Como? Era minha menina, né? Olha ele aí, olha ele. Só olha, do Vicente, trabalho, na luta. Vicente pula muito carnaval. Rapaz, pulei que as pernas estão bamba. Mentira, eita, pula mais cai. Olha ele lá, olha. É de Nelton. Olha o rei da melancia aí, gente! A bichona! Hoje... Hoje é... Hoje tem putaiada, viu? E grande! Voltou! Olha! Eita, de banda! É de banda! Hoje ele vai de banda! Olha aqui. Olha, Renato. Olha nós, olha nós. Olha aí, o caneta, meu filho. Fizemos uma vaquinha, voltou a vender milho. Eita, graças a Deus. Graças a Deus. Hoje tem lanche. Só tem quando o João vem. Olha o milhão do João. O homem agora voltou para a sua atividade normal. Graças à ajuda dos amigos, ele voltou. Ele voltou, o boêmio voltou novamente. Olha. Muita novidade hoje na feira. Vamos voltou, rapaz. Teve muita mudança na feira, não teve, rapaz? Tô vendo. E a feira hoje está mais animada cedo. Vamos levar quanto? Vou perder. Ó, João do Milhão ali, ó. João do Milhão. É a solução. Do povo de Ingazeira. Eita, cadê ele, Vicente? João do Milhão apareceu? Apareceu, rapaz. Graças aí a Ednelton. Eita, olha quem chegou. Mas nunca tinha aparecido. Isso é uma moral da gota, né? E, olha, parece um porco mijando. Tem nenhum versinho hoje? Olha o Vicente aí. Ei! Vicente, estou achando bonito ver tanta mulher passando. As jovens passam sorrindo. E as crianças chorando. E as velhas pedindo beijo e os velhos que estão dançando. Para pagar as contas. Valeu! Pagar a conta dos netos. É. Ô Zaga, ô Zaga aí, meu filho! Aí tem presença, meu filho! Thank you.
Olha, aqui é do... Maço do Doce. Ao fininho, do grande, do pequeno aqui, ó. Aí, a bolachinha da branca, da preta e da rajada, como diz Inácio Augusto. Tá boa, olha só. Olha ele. Olha ele. Uma relíquia. Oi. O quebra-queixo. Você sabe que é uma delícia. Sertanejo, quebra-queixo. Bom demais. E olha, doce de vários tipos. A luta continua. Estamos aí. Estamos juntos e misturados. Oi. O bolo. É o caixinho ali, gente. O rei do esporte. Aqui é o debate do esporte aqui, né? É piedade, é São José, é São Pedro. Todo mundo se reúne aqui para bater o papo do futebol. Aqui cada canto tem, né, sua especialidade. Aqui é o Coco. O Coco de Souza. Olha como fica bonito quando junta essas duas bancas aqui. Olha só, como fica legal aqui. Ei! Eita, meu filho! Joia? Tamo em pé, com fé em Deus. Olha ele, olha ele. Aí. O Lampião tava de folga, né? Lampião foi pra outra... Outra região? Não. Aqui o... O Ramin, olha o Ramin. Vamos olhar se tem aquele chazinho ali que levanta até defunto. Essa cajada tem um pavão, viu? Tem? Pavão. Pavão. Pavão pelado. Pavão, pavão. Oi, tudo bom? Olha ela aí. Olha ela. Vai passar na É. Cadê o pavão? É porque o bicho é brabo, tá dentro da caixa. Pavão pelado. Mas olha. Mas é lindo ele, né? Olha. Porque tá dentro da caixa. Ó, olha o bicho aí. Tá vendo só umas peninhas dele ali, tá vendo? Tu vai quebrar os telhados de quem, hein? Arrumar confusão com quem? Ninguém. Esse bicho vai longe. Vai. Olha aqui, ó. Uma brechinha. Ó, olha ele ali dentro. Olha, pelo menos dá pra ver o pintado. Tá vendo o pintado da caixa, né? Bicho, é ruim de sombra que é danado. Olha, isso é um pavão, viu? Pavão misterioso. Olha, olha a cabecinha dele lá dentro. É o pavão misterioso. Tem a fêmea também? Tem, a fêmea tá em casa. Eu comprei essa aqui hoje pra levar pra estar junto com ela. Ah, é o pavão com a pavoa. É. Eu queria ver se não tem a carne, não. Tu não tem pelo do rabo de carne, não.
Vamos ver se tem um chazinho. Ó, ó, batatinha de 5 reais ali. Da meizinha aqui, ó. Uma pessoa só trabalhando, não dá conta. Ei! Primeira. É o Vicente, já me puxou de Vicente? Mas tá em tempo ainda. Puxadinho, né, Vicente? Vê se levanta a moral aqui, que eu hoje amanheci todo capiongo. Todo piongo. Oi. Olha o gengibre aqui. Medicamentos, ó. Açafrão. Olha, isso aqui é a cebola branca. Um chazinho? Bom pra aquele cabra que toma um banho lá de mês em mês. É. Ó. Parece que eu vim secar a garrafa. Não, mas tem mais. Tem mais? Tem mais. Quase que eu acabo pra puxar do homem. Gosto tá brabo, cascavé. Pomada. Massagem. Será que é da cascavé mesmo? Outro. A bucha aqui, o alecrim. Vários produtos. Capim-santo. E tem de tudo que você imaginar. Deixa o caba novinho. Provavelmente o chá que eu tô tomando aqui. Daqui a pouco eu tô voando. Olha o caldo do ovão. Olha aí, olha o ovo. Promoção que tem aqui, viu? Promoção. 8 contos. 8 contos, tá vendo? Semana Santa tá cheia, é. Vai segurar o preço, viu? É, vai segurar? Segurado. Beleza, olha aqui. 8 contos. Bom dia. Sai quase a 50. E nesse dia vai ter queijo. É queijo? Direto da fazenda? Direto da fazenda, queijo. Aí. Olha lá, olha lá, olha a moça aí na feira, gente! Linda! Bom dia! Muito obrigado, viu? Vamos comprar mais banana. Caju. Oi, seu Vicente. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Aqui só tem coisa boa. Só tem coisa boa aqui, ó. Direto da roça aqui, ó. Direto da roça. Manga de toda qualidade aqui. Olha o ovo. Ovo. Legal. Olha.